A Autovema, que é uma concessionária super tradicional aqui em Porto Velho, em todo o estado de Rondônia, e começa as suas comemorações, porque agora em 2022, eles estão completando 22 anos de atividade. E olha só que showroom maravilhoso! Um grande abraço a toda a diretoria lá da Autovema Fiat, meu amigo Rafael, capitaneando esse timaço de craque, a Celina, um grande abraço ao Adélio Barofaldi e todos os representantes deste grupo maravilhoso. Tá demais a loja, tá muito linda. A equipe de reportagem da TV Meridional esteve presente. Vamos conferir um pouco mais sobre este grande investimento na nossa economia que aprimora geração de emprego e também realização de sonhos com negócios extraordinários. Reportagem na tela do Band Cidade para você. E foi com um agradável som de violino que alguns clientes VIPs da Fiat Autovema iam chegando para conhecer e prestigiar o novo espaço e mais moderno da concessionária de veículos. A grande loja, que fica em Porto Velho e também em Vilhena, caminha para os seus 22 anos em 2022. E para iniciar as comemorações, foi realizada uma grande festa para a reinauguração da nova casa de negócios, com direito a coquetel e uma grande mesa com comidas típicas italianas para os convidados. Fui convidada, estou aqui, né, prestigiando, porque no começo do ano eu comprei um carro, né, o Argo, estou gostando e estou gostando também do coquetel que ele está nos oferecendo, né, pela reinauguração da loja, né, que foi reinaugurada agora. Estou gostando, estou aqui satisfeita. Você era cliente VIP. Seu Cláudio Pastro e Dona Fernanda Pastro, apesar de morarem em Porto Velho há pouco tempo, contam a preferência pela escolha do veículo. Dona Fernanda, que não é boba nem nada, já manifestou sua vontade de em breve garantir um carro novo. Bom, nós estamos aqui há 6 anos, viemos por causa do meu filho e escolhemos a Autovema porque é Fiat, né? A opção era a Fiat. A senhora falou que estava de olho nesse Pulse. Já tem um carro aqui da Autovema, mas está de olho nesse carro aí atrás, né? Sim, estou. O que a senhora pensa quando a senhora vai escolher um veículo? O que é primordial para a senhora? É a capacidade de porta-mala, motor, né? E o conforto, né? A festa de hoje contou com os moldes da cultura italiana, fazendo referência na origem da marca Fiat. Mas, claro, não deixando de lado o regionalismo e o período junino que estamos vivendo com a quadrilha da Rádio Farol. 22 anos de trabalho, sempre foi. Mas é uma satisfação, acho que a casa de Porto Velho, ela está no padrão internacional, uma casa moderna. E aí a gente tem que fazer isso para sempre estar atualizado. A casa nova leva motivação para o cliente, para o nosso colaborador interno também. E a Fiat, num padrão sempre inovando, e a gente tem que acompanhar. Eu acho que a Fiat é uma marca inovadora, é uma marca inteligente e a gente precisa estar acompanhando. E essa casa hoje está fazendo com que a gente fique num padrão internacional com certificação. O mais importante é que a gente tem não só uma casa bonita, mas que certificado com atendimento, com qualidade de serviço, com estoque de peças, com produto, com toda a dificuldade que nós estamos passando. E nesses 22 anos, você viu que teve oscilações de mercado, mercado bom, mercado aquecido. Agora estamos no mercado da pandemia, entramos agora na falta de componente. Mas a gente nós não podemos parar. O mundo é ativo, a gente precisa se reinventar. E essa nova casa aqui faz exatamente isso. Nós estamos trazendo para o mercado um produto, uma casa nova, com qualidade, e com certeza nós vamos tirar grandes frutos dela. De acordo com o diretor financeiro do Grupo Rovema, Gilvan Guidin, a proposta dessa mudança é seguir a padronização estratégica da rede de concessionárias Fiat no Brasil, possibilitando um ambiente totalmente renovado, com inovação, tecnologia de ponta para um melhor atendimento. Nós estamos na era da informação, da tecnologia. A Autovema, ela está toda conectada. Nós temos a parte de conexão da Fiat, de todas as casas Fiat. Nós vamos ter toda a interação do cliente com produtos de tecnologia, de fazer o test drive virtual também. Então, a gente tem muita tecnologia embarcada, não só nos carros, mas em todo o contexto da concessionária. Nós estamos todos tecnológicos. A grande festa também contou com a apresentação de fanfarra, música, solenidades e bandeiras representando a história da concessionária.
Além dos clientes VIPs, diversos empresários e influenciadores digitais estiveram presentes. Autovema 2.2 aí, inaugurando hoje, estamos aqui de casa nova. Isso é o grande sucesso da Autovema, 22 anos no mercado de Porto Velho. E essa festa linda aqui é preparada com muito carinho para os nossos clientes, nossos amigos. E convidar também quem ainda não faz parte dos clientes apaixonados pela Fiat, vem, que aqui com certeza está a melhor avaliação do seu carro seminovo, muitas ofertas, a melhor taxa de juros e, claro, o melhor atendimento de Porto Velho. Venha fazer parte da concessionária que é líder de mercado. Muito bem, grande Celiane, um grande abraço a você. Parabéns pelo trabalho que vocês desenvolvem à frente da Autovema, porque é uma empresa preocupada em vários fatores, né? Sem sombra de dúvidas, a infraestrutura está dentro desse contexto, tanto é que entregam agora para a capital e para todo o estado de Rondônia uma grande concessionária, falando em tecnologia e também a questão de layout, né? O designer interior, aquele showroom que com os modelos da Fiat vai ficar muito mais lindo ainda, sobre a disposição da sociedade, né? Querida Celiane, um grande abraço a você e todo o seu time, tá? Que vocês tenham aí, ó, muitas vendas realizadas e que justifique cada vez mais os reinvestimentos que são feitos pelo grupo, né? Meu querido amigo Rafael Dante, Adélio Barofaldi, toda essa galera do grupo Rovema, que uma das bandeiras é a Autovema Fiat.